O padre Paulo Ricardo abordou um tema importante sobre a guerra em Gaza e expressou a sua preocupação com esta situação. Ele falou sobre a importância de rezar pela paz e de pedir a misericórdia de Deus para essas pessoas envolvidas no conflito, independentemente da sua religião. O padre também destacou que Deus revelou apenas um caminho de salvação, através da fé e do batismo. Ele reconheceu então que não sabe como essas pessoas serão salvas. Do outro lado do mundo, lá na terra onde Jesus nasceu, na faixa de Gaza, está acontecendo uma guerra cruel e desumana. Nós dirigimos os nossos corações e as nossas orações pedindo a paz, mas não somente a paz. Que Deus tenha misericórdia dessas pessoas onde a maioria não conhece Jesus. São de religião judaica e de religião muçulmana. Eu não sei como eles vão ser salvos, mas se eles forem salvos, será de um jeito que Deus não revelou. Deus revelou um jeito de ser salvo. Quem crê e for batizado será salvo. Quem não crê será condenado. Não estou condenando ninguém ao inferno. Eu estou simplesmente abismado, com o coração aflito e rezando. Senhor, se tiver um jeito ainda de salvar essa gente, salva. Deus é quem sabe. Ele não revelou como ele salva esse tipo de pessoa. Ele só revelou que a gente pode ser salvo pelo batismo e pela fé. Quem não for batizado e não tem fé, ele não revelou como pode ser salvo. Coração aflito, coração cheio de caridade, de amor abrasado por essas pessoas, mas também humilhado diante do mistério daquilo que nós não sabemos. Não adianta correr em conclusões precipitadas, disse o padre. Esquecem a história do dono da casa, do pai do noivo que passa no banquete e questiona: cadê a veste nupcial? Cadê a sua veste batismal? O padre então nos pergunta: o que é aquela veste que a igreja nos dá no dia do nosso batismo? Ele então responde que essa é a veste que nós vamos exibir no dia do banquete. Na parábola do banquete de núpcias, Nosso Senhor deixa claro que na eternidade só permanecerão na sua presença aqueles que portarem as vestes nupciais, que na prática representam a graça divina recebida no batismo, a qual alimentamos e restauramos por meio dos sacramentos. Porém, os sacramentos não são um passe de mágica. Eles só produzem frutos se de nossa parte houver o mínimo de cooperação e disposição interior. E só conseguimos alcançar isso por meio de uma vida de oração e, sobretudo, pela meditação.